campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Olá, queridos irmãos, sejam todos muito bem-vindos ao canal do Grupo Espírita Francisco Xavier. Estamos compartilhando mais esse momento de reflexão para o nosso engrandecimento, para as nossas conquistas, desses valores morais que tanto almejamos para o nosso espírito. E hoje vamos continuar nossa leitura no livro da Esperança, no capítulo 65, Máximo e Mínimo. Bem interessante esse capítulo para a nossa reflexão de hoje. O homem bom do bom tesouro do seu coração tira o bem. Olha só. O homem bom do bom tesouro do seu coração tira o bem. Jesus, pelo Evangelho de Lucas, capítulo 6, versículo 45. Para ser proveitosa, tenha a fé que ser ativa. Não deve entorpecer-se. Mande todas as virtudes que conduzem a Deus. Cumpre-lhe velar atentamente pelo desenvolvimento dos filhos que gerou. Olha só, capítulo 19, item 11 do Evangelho segundo o Espiritismo. Se aceitamos Jesus por mestre, urge recordar que ele está entre nós e os outros, conquanto sempre mais intimamente unido àqueles que se aproximam famintos, cansados, desorientados, cambaleantes. Muitas vezes tomas a refeição provando acepipes diversos e largando à toa pratos cheios de endereça inconscientemente ao cano de esgoto. Há, porém, milhares de criaturas que se regozijariam com diminuta porção das sobras que te despencam da mesa. Recolhes a veste comum, verificando ornatos ou combinando cores que te dignifiquem a presença, relegando peças e peças a descanso inútil no armário. Existem, contudo, milhares de infortunados suspirando pela roupa batida que afastaste de uso. Via de regra, guardas no cofre, sem qualquer serventia, o dinheiro de que não sentes necessidade após a compra desse ou daquele objeto, atendendo a passageiro capricho. Todavia, repontam da estrada milhares de irmãos em dolorosa penúria, para quem migalhas de teus recursos seriam clarões de felicidade. Ai, ai. Não raro, consultas livros e publicações a dezenas, por simples desfastios, sem o menor pensamento de gratidão por aqueles que consumiram fosfato e tempo para que não te faltem esclarecimento e cultura. Entretanto, nas trilhas que perlustras há milhares de irmãos, ansiando aprender, aos olhos dos quais os textos mais elevados não passam de garantujas e enigmas. Razoável, possuas casa própria a teu gosto, contudo, que auxilias a extinguir no mundo a nódoa do desabrigo. Justo detenhas o carro particular que te garanta eficiência e conforto. No entanto, que ajude a abolir a provação da nudez no trato de terra onde respires. Compreensível, acumule as mais altas reservas de inteligência, todavia, ninguém esteja privado de buscar o alfabeto. Mereces o máximo de segurança e alegria, mas não deixes os outros sem o mínimo de apoio necessária sustentação. Se trazes o nome de Jesus na confissão da própria fé, carregas no coração a luz do cristianismo, e cristianismo na essência quer dizer
Jesus e os outros junto de nós. Ai, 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 essa foi forte, né, meus irmãos? Essa foi muito boa, muito impactante, particularmente. E é importante refletirmos sobre isso, para que possamos compreender a questão do desprendimento do bem terreno, do ser verdadeiramente caridoso, porque fora da caridade não há salvação. E é isso que devemos entender na essência da mensagem, que fora da caridade não há salvação. Mas também gostaria de ponderar algumas coisas que Emmanuel nos traz aqui com muita clareza e que muitos irmãos poderiam passar despercebido. E ele coloca assim: razoável possuas casa própria, justo detenha o carro particular, compreensível acumule as mais altas reservas de inteligência, mereces o máximo de segurança e alegria. Jesus não está dizendo para nos sentirmos culpados por adquirirmos conforto, por adquirirmos aquilo que queremos na nossa vida terrena. Naturalmente, aqui nos faz uma reflexão sobre como estamos utilizando os nossos bens. Se estamos muito mais atrelados ao supérfluo, aquilo que realmente é necessário para a nossa existência aqui no plano físico. Mas em momento algum ele está nos dizendo, Emmanuel, está nos dizendo que devemos deixar ou abdicar disso, de conquistar. Não, irmãos, isso é um erro. Muito antes, pelo contrário. Isso é uma consequência da lei de trabalho. Porque é pelo trabalho que conseguiremos conquistar aquilo que almejamos. É uma consequência. E a partir disso, irmãos, jamais esquecermos que temos o nosso irmão para olhar do nosso lado. Que muitas vezes passamos na rua e nem olhamos, sentado no chão, na sinaleira, despercebido. Por quê, irmão? O que nos torna melhor do que eles nesse sentido? Por que não somos capazes de dar um bom dia, uma boa tarde? Essa nossa, às vezes, arrogância nos distancia de Jesus. Porque o convite de hoje é para que nós aproveitemos a oportunidade de servir ao outro em todos os momentos. Eu gosto muito eu lembro que aqui perto tem um rapaz que para ele faz malabarismo com a bolinha na sinaleira. E toda vez eu converso com ele ali na sinaleira. Ele é gente boa, muita gente boa. Muita gente boa. Pessoa do bem, assim. Está ali buscando seu sustento. E a gente olhar por qualquer um dos nossos irmãos com esse olhar de carinho, da atenção. E conseguirmos entender isso com maior clareza. Para que a gente possa efetivamente entender que estar com Jesus é a gente trabalhar também para os nossos irmãos que estão mais necessitados. Então, irmãos, obrigado pela gentileza de estar aqui. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Até a próxima. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site